Olha só, muitas pessoas estão se mobilizando para ajudar a menina Antonella, né, que está lutando contra uma grave doença que é a AME, atrofia muscular espinhal. Nós já mostramos, a comunidade toda está se mobilizando, são várias iniciativas, são várias, vários eventos que estão sendo organizados para arrecadar recursos. Para ajudar a Antonella. Neste momento está acontecendo um bazar, justamente para arrecadar dinheiro para o tratamento dela. Nossa equipe está lá, o Rômulo Balbinotti está lá nesse bazar. Olha a quantidade de gente né, que está mobilizada, está lá, o pessoal esperando com tranquilidade na fila. Né? Muita gente, Rômulo, mostra para a gente como é que está o movimento. Esse bazar que vai até às 10 horas da noite. É verdade, Joel Sudo Santos, o movimento está muito bom por aqui, viu? Mesmo com o tempo instável, nesse momento está caindo uma chuva fininha, mas as pessoas continuam aqui ó, na fila, abrigadas, esperando para poder participar deste bazar que fica aqui na rua Hans Lourens, número 67, no bairro Topava Seca, na casa de eventos HL67, para quem não conhece. Eu estou aqui com a Luana, que é uma das organizadoras deste bazar, até às 10 horas da noite, então as pessoas até podem as ver aqui. Boa noite. tarde. Boa tarde, tudo bem? Até às 10 horas da noite a gente vai estar tá aqui com. As peças para estarem sendo vendidas para arrecadação do, do evento da Antonella, né? Está sendo um sucesso. Está né? sendo um sucesso. Não imaginávamos que ia ter tanta gente aqui ainda esperando em fila, né? Já passou mais de 200 pessoas no bazar e ainda temos peças lindas para fornecer para o pessoal ainda que vai vir no bazar. Peças que foram doadas por empresas, peças novas, peças lindas, como você falou, em que as pessoas realmente estão levando para casa um bom produto. Né? Exatamente. Além de peças, roupas, né? Temos acessórios brinquedos para as crianças também temos muitas peças infantis também e roupas de festa tudo mais muita coisa bacana mesmo produto bem diferenciado e bem novo temos peças com etiqueta que foi doados para as lojas como você falou vamos se aproximar aqui ó, ó Luana vamos chegar aqui para falar também sobre essa esse evento que está acontecendo aqui até claro. pra gente se abrigar da chuva então as pessoas podem vir aqui até as 10 horas até às 10 horas Peças a partir de R$ reais, né? A quantidade assim, quantas as pessoas podem levar até quantas peças? Não temos limite de peças, tá? Até tem muitas pessoas que trabalham com brechó, né? Aqui em Blumenau, que tem lojas de brechó, estão vindo comprar para revender no brechó, porque as peças são, são a partir de R$ reais, um preço bem justo mesmo. A gente tem mais de 5 mil peças, então é peças totalmente muito bem selecionadas, desde peças novas até peças semi-novas que estão com em ótimo estado para uso, né? Obrigado, viu, Luana. Obrigadão. Bom evento para vocês. Vamos se aproximar aqui também. Adriano tá mostrando aí já nas imagens uh, o que tem à disposição das pessoas aqui. Boa tarde, Heloísa. né? Boa tarde, tá levando algumas peças para casa, né? Eu tô, eu tô levando sim. O bazar tá lindo, tá ótimo. E eu tô encontrando peças muito bacanas para as minhas meninas e tô olhando peças para mim também. A organização eu achei muito bacana também. Gostei bastante. Tá fazendo bem ajudando a menina Antonella de alguma maneira. Né? Sem dúvida. Sem dúvida, a gente precisa fazer eventos, mais eventos desse tipo para que a gente possa ajudar cada vez mais essa menina a conseguir a cura dela. Ah, tá legal. Muito obrigado também pela entrevista. Olha só quem tá aqui também, o Sargento Junks, que é um dos apoiadores desse evento, né? Ele ele comprou essa ideia, né? Comprou essa briga, né, oi, sargento? Oi, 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 oi. Boa tarde, tudo bem? Tudo certinho, missão internacional hoje, aqui na Itopava Seca, que está molhada hoje. <laughs> Mais um evento em prol da Antonella, vim aqui dar os parabéns às organizadoras, da mesma maneira que algumas meninas fizeram um bazar desse lá no, no Reino do Garcia, no sábado. Temos essa edição aqui hoje na cidade de Blumenau, então eu vim aqui dar os parabéns. Trouxe minha noiva para fazer umas comprinhas aqui também. Tô dando uma controlada assim, né? E a noiva? <laughs> tá aqui atrás, tá ali na arara lá. Ó. Olha lá. <laughs> a noiva ali, ó. Vamos entrevistar a noiva também do Sargento Juncos. E aí, o que, é que tá achando? Bem legal, muito legal, aham. Uh -huh. Bastante opção, né? Bastante. Vale a pena vinhos da Antonella, né? Sem dúvida, essa é a principal proposta. Sargento, fala pra gente aqui, ó. É, você estava me falando, né, que a, a tendência é que a menina Antonella volte para casa, né, depois de um isso. bom tempo. Ela está internada no isso. hospital, mas amanhã ela pode receber alta. Essa é a boa notícia. Né? É, eles estão ajeitando tudo que é preciso e tal, a própria questão do plano de saúde, É, é meio que montar uma UTI em casa, né? Então, quando isso tudo estiver pronto, a gente acredita, já era para ter sido na semana passada, só que é muito complicado. Então, existe uma previsão para amanhã a gente está na torcida e tal e que isso torne a campanha ainda mais forte né são diversos eventos diversas ações mas a gente sempre pede a doação particular de cada um aí Blumenau é uma terra que sempre se uniu ao redor para reconstruir depois das suas tragédias e agora a gente tem a oportunidade de evitar uma tragédia né Ninguém precisa fazer grande esforço, ninguém precisa fazer sacrifício. É o pouquinho de cada um que vai resolver essa questão. Obrigado a todos que já ajudaram, inclusive. Né? Obrigado, viu, Sargento? Um abraço. Obrigado a todos aí. Boa tarde para vocês. Valeu. Tá legal. Tá aí o Sargento Junques também participando aqui do bazar. Olha só, vamos dar mais um giro por aqui. O Adriano Raulino me acompanha nas imagens. Olha só quantas pessoas estão aqui. Segundo a Luana, uma das organizadoras, mais de 250 pessoas já passaram por aqui. Boa tarde, seu nome? Juliana, você está achando ainda desse evento veio aqui para ajudar também a menina Antonella? Sim, sim. Como é que você ficou sabendo? Pela é um grupo de WhatsApp de onde minha filha vai na escolinha e tá depois levando, na TV também. Tá levando bastante coisa? Estou, tô, tô bastante. bastante Bacana, coisa. obrigado pela entrevista. Obrigada. Tchau, tchau. Bom, então tá aí, né, Joelson dos Santos? Todos estão convidados para participar do bazar até as 10 horas da noite aqui na Rua Hans Lorenz. Número 67 no bairro topava seca peças a partir de 5 reais. Lembrando que a menina Antonella, através dessas ações, já arrecadou aí cerca de 2 milhões e setecentos mil. Mas a família precisa ainda de 6 milhões de reais para comprar o um medicamento que pode trazer a cura dela, ela que sofre de atrofia muscular espinhal tipo 1. Daqui a pouco, então, a gente chega com mais informações aqui no Balanço Geral. É com você aí no estúdio.